finalizar nosso passeio, viemos aqui na Praia do Forte, que fica na linha verde da Bahia. E tem tanto a praia, que vocês podem tomar banho, como o Projeto Estamar, que fica aqui ao lado. E tem várias tartaruguinhas, vários animais em extinção, que vocês podem ver como eles preservam, como tudo acontece. Então, vamos lá ver?